Olha, quer um hambúrguer? Não, F9. Mas quer? Quer um hambúrguer? Pega lá o. Fala do outro lado, drive-thru lá pra eu te atender. Ah, tá. Tu vai pegar o fonezinho? É, já peguei, já. Vai lá, vai lá. Já pegou já? Tá, Já. já vou lá. É, opa! Opa. Tá vendo aí, chefe? Tô precisando aí de um hamburgão aí, X-Zap. Vai querer. Entendo? Vai querer o quê? Vai querer o quê? Zap! Cigarro também. Mas quer? Cortou a ligação aqui? Ah, você tá. Que tem aí no cardápio aí? Hoje a gente tá com o especial do dia aí, que é a X Bituca, o X do Zap. Hã? Como é que é? Não, só isso. Pé de galinha. Para de tacar meleque em mim, mano. Eita, Caralho. olha. É, então, aqui é a sala da. É, vai ali dentro então pra ver como é que esse banheiro já tá. Salve aí, meu irmão. Puta que pariu, caralho. É de boa aí no bagulho? E aí, Zóio? Chegou aí pro trabalho? Cheguei aqui pro trabalho, mas não tô fardado. Tem que pegar lá a farda. Cadê onde é que pega o bagulho? Calma, já vai lá, Zóio. Calma aí. Aí, ó. Cheguei pra trabalhar nessa porra. Aqui, ó, Zóio. Cheguei, cheguei. Tá vendo aqui, ó? Manda. Aqui já tem óleo quente. Nossa, meu irmão. Só vejo conteúdo aqui nessa cozinha. Vai gravar outros vídeos aqui, né? Pro Zóio do dia. Desafio Vamos ver se o pesado. YouTube libera, né? Porque o YouTube, esse tempo aí, não pode mais. Queria fazer um aí, misturar todos os verdes num liquidificador aí e tomar. Alô? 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 Tá ouvindo aí? Alô? Alô, tá ouvindo aí? Ouvindo? Tá tendo o Ao que vivo, irmão. hoje? Qual que é o cardápio hoje daí, da hamburgueria aí? Aqui tá tendo. Ó, na hamburgueria aqui. Tá tendo, ó. Cupom de desconto na Binomo. 30% off. Botou dinheiro lá, rendeu. Mas eu quero comprar hambúrguer, porra. É Binomo? Não, não é Binomo não, cara. Eu quero comprar hambúrguer. O que que tá tendo aí? Será de hambúrguer, porra? Deixa eu ver aqui. Cadê o hambúrguer, caralho? Eu não Ó, sei, tem sei que hambúrguer aqui trabalha mesmo, aí. ó. É, mas você que veio, se você veio e sabe que tem hambúrguer, eu não precisa perguntar. Oxi. Everson Zóio, aqui é o funcionário. Aí, pô. Cadê? Funcionou, caralho. Everson Zóio. Funcionário. Pera. Mano, vai ter Tiringa funcionário, vai ter um outro ali, chefe. Mano. Caralho, Jacan. Salve aí, meu irmão. Puta que pariu, caralho. Ah, não, mano. Eu tenho que fazer o curso de novo, velho. Morri. Soft Morreu? drink. Morri. Como que tu morreu? Oxi. Nossa. Ah, morri. Morreu nada, pô. Tá caindo aí. Não, morri. Caralho, morreu mesmo? Morri. Meu Deus! Primeiro bug do servidor já encontrado. Caralho, velho. O que aconteceu? Sei lá, pô. Saí apertando aqui e morri. Cara. Nossa, ele vai saber. Aí tu pergunta pra ele se ele vai querer pagar no Xerecard, No né? No cartão. Cupix? Ou no Cupix. Mas de preferência, sempre no Xerecard, tá ligado? Sempre cartão. Não, mas Tem se quiser pagar um desvantagem. dinheiro também, paga o dinheiro, né? É, mas é, de preferência. Já fala, já. Preferência é o cartão, porque daí já vai direto pra É conta porque do. Mas no o cartão é mais dinheiro é bom caro. também que não. O dinheiro é bom que Ah, dá pra é, e só o negar cartão, imposto, né? tu avisa o burro que o cartão é 15%. Mas Cobra tem que fazer, saber 15%. fazer Aí os conta? 15% vai pro governo.
Mas eu preciso saber fazer conta? Tem. Olha, mas não tem problema que no celular tem calculadora, né? Pelo menos. Ah, não, essa equipe é bom. Tá boa, hein? Eu vou. É, eu devo aprender a ler. Fudeu pra caralho. A equipe tá boa, tá eu forte. Eu devo aprender a ler essa semana ainda. O zóio lá atrás sem entender porra nenhuma, lá ele andando lá, ó. Ele quer que se foda, ele só vai ficando drive-thru. Ele tá procurando o desafio pra fazer, certeza. Puta que pariu. Não deixa o louco sozinho no bagulho, não. Nossa, é louco, se me deixa sozinho aqui, me dá pânico. Oh, eu ainda tomo a jamanta com o bagulho de falar, não dê conta. Falar. Caralho, sério? Só de falar aqui... Se tiver com o fonezinho lá dentro... Quem tá falando aí, caralho? Ó, tá vendo, ó. Caralho. Eu quero o XB com a graça. Tá fechado, caralho. Não tá vendo? Não leia a porta aí, não, porra. Não vai comer, caralho. Não tem comida, tem só... Não tem amor. Tamo fechado ainda, porra. Tem um bagulho aqui, mas não sei se é comestível. Você gosta de calda de rato? Mano, vai ser muito engraçado o pessoal parando o carrinho ali pra pedir. Tava preparando o pedido. Tudo bem, tudo bem. Eu não quero comer, não. O Mael vai ser... Sabe aqueles patrão que é dono de restaurante, lanchonete? E eles ficam, tipo, na frente do lugar, assim, ó. Ô, família. Aqueles caras que não trabalham, não faz nada no lugar. Ele só fica na frente, assim, cumprimentando o pessoal. Tipo o cachorrão. Ô, Xande. Eu vou dar uma estudada no cachorrão pra fazer esse RP aí. No cachorrão? É o cachorrão do pesadelo na cozinha. Tem que fazer o cachorrão bêbado. Cara, a gente tá fudido, mano. Eu acho que a gente tá muito fudido. Por quê? Eu tô até vendo os pedidos atrasados. Não, mas aí os menor aprendiz aí que se foda. Tem jeito de tirar o pô. Rapaz, eu não tô conseguindo conectar, mano. Você quer trocar a roupa? Chegou um tiringa, caralho. O que tá acontecendo aí? Não sei. Calma. Não manjo. Confirmei e-mail. Já tá confirmado e-mail. Você tem que vir colar o teu Discord lá também. Tá. Meu Deus. Aí, ó. Vá, se arrombar, filho da rapariga. Tiringa, você vai trabalhar no restaurante? Opa. Você é só o chefe. Vai ser chefe. Vou chamar Charles pra você. Eu vou chamar Charles pra você. Rapaz, olha. Aquilo é um corno, rapaz. Aquilo é um. Eu me demiti de lá. Por isso, né? Demitido. Caralho. Então quer dizer que você foi demitido? Eu me demiti e não tô conseguindo agora entrar aqui, agora me arrombei todinho, que eu me demiti do lugar onde eu tava lá. E agora? Rapaz, tá aparecendo aqui. Donut Show despeja on stream. O quê? Connecting. Connecting. Why close this window on once? Once? É onça? Once é connect. Onça. Você mata onça? Matei, rapaz. Eu matei. Já caiu de soco com a onça. Oxe, e tem uma menina de cabelo rosa aqui, ó. É girl. É otaku. Tu tá no site? Tu não tá conseguindo conectar pelo site? É girl. Então, tá, você tem que ativar aqui. o Pups lá em cima, lá. Na direita. Você tem que permitir. Rapaz. Será que o PH também tava com esse problema aí? Não, eu já tô no jogo. Ah, caralho, falta o ID aí, porra. Não tô dentro do jogo, tá carregando. Aí tu se arrombou, viu? Caralho. Não, calma, tá, eu já entendi o que tá acontecendo. Ainda bem que eu não abri o negócio aqui pra transmitir, que apareceu bem grandão na tela aqui. Não mostre na sua stream. É, não pode mesmo. Não pode mostrar, meu amigo. Rapaz, eu me arrombar. Vale tu fete sombrando, pobre Evel. Rapaz, não entendendo nada que esse filho da puta tá falando. Imagina esse lugar funcionando. Nossa, vai ser um lugar. Deixa eu botar de filho da puta, tá maluco? Não, rapaz, tua mãe é só rapariga, só. Rapariga! É, rapaz. Você não conhece minha mãe pra chamar de macaco de rapariga? Rapaz, é jeitosa, ela é jeitosa. Cala a boca! Rapaz, tu me manda cala a boca, eu passo ali a peixe. Me respeita.
Porque eu sou autoridade aqui na cozinha. Vai você ter pouco. Cozinha, eu sou autoridade. Não, aqui na cozinha não. Você cozinha, eu sou autoridade. Deixa de conversa, vai pra cá, essa conversa pra lá. No seu cozinha, eu sou autoridade. Vai pra puta que ele pariu.